Senhora Ministra, à tarde nós estamos na Casa de Inovação, sede do Partido PEN. Senhora, pode nos dar uma explicação em nome de Casa de Inovação? Sim, maneira como sabe, Partido Inovação Nacional, que se edita é o PEN, ando o qual nos quer acidente, pois que nos toma o projeto, aliás, turnos que é elemento de inovação da gente. Se nós estamos a conversar, a menos que dá um pouco pegar em tempo, ando com esse 3 segundos, que é como se tivesse um cambio grande. Então, vamos trazer um cambio e vamos estar conscientes que vamos estar a fazer. Então, se nós um papo simplesmente de um sede, nós temos uma casa de inovação, se for já aqui, nós queremos estimular os barrios, como se tem outro gênero, que é uma coisa inovativa.